Olá, sejam muito bem-vindos ao nosso Clube da Leitura desse dia 21 de maio. E eu quero começar dizendo para você que este livro aqui chegou esta semana. Se não me engano, ele chegou na terça-feira. E eu tinha outro livro para trazer para vocês hoje, mas eu gostei tanto dele que eu falei: eu vou inverter a ordem e vou falar sobre esse livro aqui. Que se chama Isso Você Não Aprende em Harvard, que é o título aqui da nossa live de hoje. E esse livro me chamou bastante atenção. Uh, aliás, os livros que a Intrínseca separa para mandar aqui para mim, como sugestão para o Clube da Leitura, geralmente são muito bons, têm muito a ver aqui com o que a gente fala, o pessoal da Intrínseca acompanha as nossas lives aqui também, já sabem do que vocês gostam e sempre procuram lá no catálogo deles é, me mandar livros que vocês gostem. Então, é uma coisa muito legal que eu gostaria de agradecer aqui o pessoal da Intrínseca, o Leonardo, que sempre está aqui com a gente, né, procurando esses títulos para trazer aqui para o clube. E é bem legal, né, a gente ter parceiros é, que nos mandem aqui coisas que estão alinhadas com aquilo que vocês aí do outro lado gostam e com a nossa proposta aqui. Eu vou também citar um outro livro, mais no finalzinho, que é esse aqui, que a gente já estudou no clube, né? O Ego é Seu Inimigo. Esse aqui a gente fez várias edições do clube e foi muito bacana, vocês gostaram muito e vocês vão ver aqui que é, ele também está interligado com um pouco do que a gente vai falar sobre esse livro, Isso Você Não Aprende. Em Harvard. Eu gostei particularmente desse livro porque eu já fui palestrar na Harvard Business School, foi no ano de 2014, e foi uma experiência muito bacana ter sido convidada para fazer essa palestra. Foi é, um evento que aconteceu lá, que é, pelo menos naquela época, hoje já não sei, mas naquela época, todos os anos. Havia uma conferência chamada Sucesso é a Única Opção, né? Que era o Success the Only Choice. E naquela época uh, eu tinha sido a primeira brasileira a, a palestrar lá, porque é um evento todo feito em inglês. Todos os palestrantes que foram naquele ano eh, eram americanos, só tinha eu de brasileira, então você sabe que às vezes. É, é, é meio complicado, assim, que pessoas lá da Harvard, que estão lá é, inseridas em outro contexto, saibam o que está que acontecendo em países como o nosso, né, aqui no Brasil. Mas, naquela época, foi muito bacana ter recebido é, esse convite. Estive lá duas vezes, é, na Harvard, e pude assistir algumas aulas magnas. É, fui convidada também para assistir algumas aulas. É, em retribuição, né, da minha ida lá e ter feito a, a palestra. E eu vi, um, apesar de terem sido apenas duas é, oportunidades, mas eu vi, tive esse privilégio de ver o que, que a Harvard ensina, e que é um ensino de altíssimo nível. É até redundante eu falar isso, né? que a Harvard apresenta e oferece um ensino de altíssimo nível. Mas uma coisa é você. Falar do que você ouve ler, é, e outra coisa é você falar do que viu, do que testemunhou. Então, é, algumas aulas, as aulas lá que eu assisti, foram realmente é, aulas que te abrem a mente. Uma delas durou ali, acho que uma hora e meia, e vale como um curso de, sei lá, quatro, cinco meses, porque você está falando com pessoas. Que tem uma experiência é, muito maior do que um, aquilo que às vezes você aprende numa escola, teoricamente. Nós já citamos aqui no Clube da Leitura a história de uma professora da USP, e nós citamos essa história porque saiu uma matéria na Folha de São Paulo, que essa professora mesmo deu uma entrevista falando que ela levou mais de um ano para fazer um projeto para fazer na verdade, um plano de negócios e o negócio dela ficou aberto ali acho que oito meses já quebrou. Né? Então a teoria que ela tinha, porque era uma professora de empreendedorismo, né? a teoria que ela ensinava para os alunos é não hum, digamos assim, não se revelou como um, um, um mapa do tesouro, o, uh, o segredo do sucesso, porque para ela não foi um sucesso, né, ela abriu lá um negócio com um sócio, e até a, a Folha de São Paulo tinha destacado que essa professora tinha aberto um negócio com um sócio, que depois a bloqueou no Facebook, quer dizer, não queria mais saber dela, porque ele entrou com dinheiro, ela entrou com conhecimento, e o negócio não deu certo. E o que eu quero dizer com isso, é que a teoria é válida, é, aquilo que a gente aprende numa universidade é válido até certo ponto, mas a experiência é muito maior do que qualquer teoria. Tem até um ditado que diz que, na prática, a teoria é outra, né? Porque é mesmo. Porque às vezes você idealiza uma coisa é, e que ela não se comprova ali na vida real. Porque eu estudei administração também, né? Eu fiz técnico em administração. No, no Instituto Paula Souza. E o que que eu, eu saía da, da aula pensando assim, nossa, mas será que na vida real a, as coisas acontecem nessa ordem que o professor ensina? Porque ele diz assim: você vai fazer isso, e aí depois que você fizer isso, vai acontecer aquilo. E depois que acontecer aquilo, então você analisa desta e desta forma para saber que caminho você toma. Eu digo, tá, mas e se eu fizer aí isto que ele está falando e não acontecer aquilo? Que garante, né? Sempre ficava aquilo na minha cabeça, porque é, é, aquilo, aquelas disciplinas que eram ensinadas e que realmente eu aprendi bastante coisa interessante, elas eram como peças de um quebra-cabeça. O quebra-cabeça, ele tem peças lá, um número de peças pré-determinadas e tem uma regra, você vai encaixar e. Você não pode forçar a peça, você vai encaixar e vai aparecer uma imagem. Não tem como ter outro resultado. Só que você recebe lá na caixa do quebra-cabeça todas as peças que se encaixam, você só tem que achar em que lado vai, né, qual que se encaixa com a outra, só isso. Mas aquele resultado vai acontecer se você tiver paciência, se você tiver tempo, se você, né, Fizer aquilo que a regra está mandando, mas a vida não é assim. A vida é um quebra-cabeça que você não sabe onde as peças estão, entendeu? Você vai ter que sair caçando as peças. Você vai ter peças na sua mão que não vão servir para o teu quebra-cabeça e, por outro lado, você vai ter um quebra-cabeça que você não tem as peças suficientes. Você vai, como eu disse, vai ter que sair caçando essas peças. Elas não estão pré-definidas ali dentro da tua caixa. Né? Então é isso é, que o autor aqui, o Mark McComar, que fala. Ele diz que há coisas que a Harvard não ensina, e essas coisas estão aqui nesse livro que você compra lá por sei lá quanto é que está esse livro. Acho que não chega nem a 50 reais, que fosse 200, né? <laughs> quanto custa um curso na Harvard, onde você vai aprender coisas que talvez você não use nunca, mas aqui. Eu posso te garantir que você vai aprender coisas é, que vão ser muito úteis, principalmente se você quer abrir um negócio, mas não somente para você abrir um negócio, elas vão ser muito úteis na sua carreira profissional. Se você escolheu ser um funcionário de carreira, se você escolheu trabalhar para alguém, etc., nada de errado com isso. O que, que você vai ver aqui hoje, né, e que você não vai aprender na Harvard? É, primeiro, você vai ter. As experiências aqui do, do autor, que é uma pessoa que eu posso dizer que ela criou, né? O, o McComar criou o que hoje a gente conhece como marketing esportivo, porque lá nos anos 1960 ele abriu uma empresa muito bem sucedida, que existe até hoje. O, o autor já é falecido, se não me engano, ele faleceu em 2003 ou 13? 3. 2003. É, mas essa empresa a IMG é uma das maiores do mundo e que foi a que consolidou é, esse ramo do marketing esportivo e atende aí grandes celebridades do esporte. E na época que a IMG foi lançada, é, o próprio autor é quem fazia gestão de carreira é, de vários esportistas. Particularmente de golfistas, grandes é, golfistas, jogadores de golfe, e ele conta neste livro aqui as experiências que ele teve na prática e que, não, é, que ele não conseguiu aprender lá nas universidades onde ele estudou, e ele fez Yale, ele fez grandes universidades americanas lá, que eu não me lembro agora todas, mas é, ele tinha um conhecimento acadêmico muito grande mas o que ele diz aqui é que as maiores lições que ele aprendeu foram da experiência dele. E até eu vou começar aqui fazendo uma leitura de uh, botar o óculos, senão não vou fazer leitura nenhuma, né? Não enxergo nada. Ele conta aqui algumas experiências dele e o motivo dele ter escrito esse livro e de que aqui, segundo a, o entendimento dele, né, uma das, das coisas que ele gostaria que acontecesse é que o livro dele fizesse parte das leituras obrigatórias da própria Harvard. Porque, é, segundo ele, aqui é um, seria um complemento, não sei se é leitura obrigatória na Harvard, mas estou aqui indicando para você, porque eu concordo com, com ele no que ele diz aqui. Um trechinho que eu vou ler para você está aqui no prefácio e ele diz assim, olha, o melhor aprendizado que alguém pode tirar da faculdade de administração é perceber o que ela não é capaz de ensinar e aqui ele cita algumas coisas, né, que nenhuma faculdade é capaz de ensinar e uma delas é todos os meandros da vida corporativa cotidiana. Estes devem ser aprendidos principalmente por um processo autodidata. Embora conhecer a experiência de alguém como eu possa tornar o aprendizado mais curto, mais fácil e muito menos doloroso. E é o que eu sempre falo aqui para vocês no nosso clube, né? As pessoas de sucesso, ao contrário do que muita gente pensa, é... elas podem ser, uh... elas podem parecer que não são tão acessíveis assim. Né? De repente você fala, como é que eu vou. Conversar como é que eu vou aqui aprender com um grande empresário americano e eu te respondo: aqui, com sei lá, menos de 50 reais, aqui você vai poder aprender N lições é, que você não aprenderia é, em parte alguma, que você talvez realmente não conseguisse ter acesso a essas pessoas. Mas ao contrário do que muita gente pensa, as pessoas de sucesso elas na maioria, em sua maioria, elas uh, estão abertas a ensinar. É claro que dentro de determinados limites, não tem como ensinar a todo mundo, mas hoje com a internet, aqui mesmo no YouTube, você consegue acessar é, canais ou TEDs ou podcasts de muita gente que tem muito conteúdo e que está colocando na internet de graça esse conteúdo para você. Você faz uma pesquisa aí de bons livros e você vai encontrar milhares é, de, de, de bons livros que vão te ensinar coisas que, como o autor diz aqui, vão é, encurtar o seu aprendizado fazê-lo mais fácil, né? Torná-lo mais fácil e muito menos doloroso. Porque, por exemplo, no meu caso, apesar de eu ter feito administração, é, é, etc., é, eu quebrei um negócio, porque na prática era muito diferente daquele você faz isso e acontece aquilo. Porque o que eu tinha aprendido lá é, em administração é que se eu tivesse um, um bom controle financeiro, né? É, se eu tivesse ali uma boa precificação de produto, se o meu produto fosse vendável, né? é, eu ia de fato vender, eu ia receber e eu ia ter lucro. Então, olha que conta maravilhosa. Né? Então vamos lá. Primeiro eu tenho que ter um bom produto. Eu, se eu quero abrir um negócio, eu tenho que ter um bom ponto comercial. Eu tenho que fazer lá uma boa divulgação. É, eu tenho que ter vitrine uma vitrine ali atrativa eu tenho que liderar os meus funcionários eu tenho que ser o um exemplo para os meus funcionários e eu tenho que chamar clientes e quando isso tudo se juntar quer dizer o cliente chegar na minha loja ou passar em frente né e, e ser atraído pela minha vitrine encontrar as minhas funcionárias lá motivadas é, virem um produto muito bom, um preço bem posicionado, então elas vão comprar, me pagar disso. Eu vou ter lucro e desse lucro aí eu vou pagar todo mundo, etc. E tal, e vai ser maravilhoso. Só que o que, que acontece muitas vezes? Você tem uma boa vitrine, mas nem por isso ela é a garantia de que o cliente vai entrar. Muitas vezes você tá num bom ponto que não te garante também que as pessoas vão chegar até a tua loja. E eu tô dizendo isso sem citar internet porque o meu negócio eu abri no ano 2000 né então esquece internet não tinha nada disso era ali no boca a boca era panfleto era sair para rua era ficar prospectando o cliente por telefone então por mais que eu tivesse feito tudo isso não era garantia de que o cliente ia chegar até a minha loja passo dois o cliente chegou até a minha loja tá falando com as minhas funcionárias é, bem treinadas, que estavam ali com todo o gás para vender, que gostavam dos produtos, que conheciam tudo, que conheciam os clientes, inclusive, mas, de repente, a pessoa, ah, deixa eu dar uma voltinha, sabe, quando você vai comprar alguma coisa, e você fala, ah, vou dar uma volta, daqui a pouco eu, eu passo aqui, e você não volta nunca mais, né? Porque de repente você encontrou outra coisa que foi mais interessante e ficou por lá mesmo, gastou o teu dinheiro lá e não volta para canto nenhum. Então, nada disso era garantia. E mesmo que eu tivesse ali feito todas as etapas e o cliente tivesse comprado, o que, que aconteceu? A grande decepção foi o meu primeiro cheque sem fundo. Naquela época a gente vendia com cheque pré-datado. Eu tinha um comércio de atacado, então quem eram um os meus clientes? eram outros lojistas eu vendia para lojistas então eu pensava ah, um lojista sabe todas as dores é, é, de, do comércio eu não vou tomar um cano não vou tomar um cano até que tomei o primeiro e depois vieram vários né e aí como é que você faz ninguém me ensinou lá em todos os anos que eu estudei administração como é que eu ia fazer quando eu tomasse um calote ninguém me falou nenhum professor falou olha você pode tomar um cano, você pode tomar cinco canos, você pode, de repente, ter vendido para a pessoa errada metade é, é, do teu estoque, que foi o que eu fiz para uma pessoa, você pode vendê-la para uma pessoa metade do teu estoque pensando que você está arrebentando e você vai ser arrebentada porque você vai descobrir que você parcelou aquela venda em seis cheques pré-datados e o primeiro já voltou sem fundo e quando você foi cobrar, você descobriu que aquela pessoa era inalcançável, você não tinha como chegar nela, e que ela era lá de Natal, Rio Grande do Norte, e que eu não ia lá atrás de uma pessoa cobrar, né? Ninguém me falou o que eu tinha que fazer. Por isso é que no meu curso, que aliás, eu, eu vou até fazer um, um parênteses aqui para falar sobre o curso, porque a gente fez algumas alterações, então vamos por partes aí. É por isso que lá no meu curso eu coloquei uma aula sobre aliás, são três aulas. Sobre fracasso. Três aulas sobre fracasso no meu curso que se chama Organização Financeira de a, a Z. Eu tinha dito aqui no domingo passado que o lançamento do curso seria no dia 4 de junho. Nós teremos que adiar para julho. Então, muita atenção aqui nesse recado. Não teremos o lançamento do curso no dia 4 de junho. Nós vamos. Postergar o lançamento para 9 de julho, tá? Então, 9 de julho será o lançamento do nosso curso Organização Financeira de A a Z, onde cada aula está ligada a uma letra do alfabeto. Porém, na letra F, de fracasso, como fracasso é um negócio que precisa de muita atenção, porque ele acontece. Nós temos três aulas. Eu fiz a aula parte 1, um, parte 2 e fiz uma aula bônus, contando uma história de fracasso retumbante que você precisa conhecer, tá? Então, dado esse recadinho aí sobre o curso, anota aí na tua agenda que 9 de julho será o lançamento. E tem mais uma coisa: aqui na descrição do vídeo já está um link para a minha lista VIP. O que é essa lista VIP? É um link, você vai clicar nesse link e você vai entrar num grupo de WhatsApp. Ah, mas é daquele grupo de WhatsApp que a gente vai ficar recebendo bom dia, 5 horas da manhã com vaso de planta? Não, não é. Por quê? Porque é um grupo que você vai receber mensagens individuais, são listas de transmissão e você não consegue postar nada nesse grupo. Então, para que eu vou entrar nesse grupo? Primeiro, para fazer parte da minha lista VIP, só vai entrar nesse grupo quem tiver ali esse link que está na descrição aqui do vídeo, tá? Você vai clicar lá e vai ingressar no grupo de WhatsApp. O que você que vai receber? Dicas, tá? Sobre finanças, sobre empreendedorismo e informações sobre o curso, tá? Então, todas as informações das aulas gratuitas, o curso não será gratuito, tá? Mas haverá aulas gratuitas, então você vai receber as datas das aulas gratuitas, com o horário, onde é que você vai assistir essas aulas gratuitas, uh, o link para você entrar nessa aula, lembretes para você saber: olha, a aula vai ser amanhã, olha, a aula vai começar daqui meia hora, para você não perder, e todas as informações sobre o curso, tá? Que ele vai ser lançado lá no dia 9 de julho. Mas quais serão as vantagens de você estar ao vivo na, na hora do lançamento, preço do curso, as aulas que a gente vai ter, estrutura do curso, todas as informações serão dadas através dessa lista VIP, cujo link está aqui embaixo na descrição. Então, entra lá, você pode entrar agora, apesar de a gente ainda estar aqui no finzinho de, de maio, de março, não, nós estamos que Maio nós Estou até perdida na face da terra. Nós estamos 21 de maio. Apesar de que ainda tem tempo, você vai receber ali algumas informações, porque como eu falei, a gente vai ter aulas gratuitas, a gente vai ter um esquenta, e você vai poder avaliar se o conteúdo do curso vale a pena para você, tá? Então, apesar de o curso ser pago, serão. Eu estou agora em 38 aulas. Eu digo eu estou agora em 38 aulas, porque à medida que eu vou escrevendo o curso, se eu perceber que eu preciso incluir alguma coisa, porque, como eu falei, as aulas são, estão ligadas às a, a let, letras do alfabeto. Então, A de administração, B de boleto, C de CPF. Só que, se tem alguma letra, como eu dei o exemplo do F, que eu preciso destrinchar melhor um assunto, então eu faço mais de uma aula sobre aquela letra, certo? Então, não tem. É, não vão ser só ali a, a, o número de aulas das letras do alfabeto, nós já estamos em 38. E conforme eu estou escrevendo, se eu percebo que eu preciso colocar algo a mais, eu vou fazer uma aula a mais. Então, por enquanto, 38 aulas, talvez a gente chegue aí a 40, de repente a gente passe de 40, ainda não sei. Uh, mas, para você saber se esse conteúdo vai ser relevante para você, nós vamos ter as aulas gratuitas, todo esquenta, algumas prévias. Vou explicar um pouquinho como é que vai ser, e aí você avalia se vai investir neste curso ou não, tá certo? Muito bem. E aí, voltando aqui para o nosso assunto, o que, que eu quero dizer para você? Que muitas vezes eu até coloquei um post lá, acho que foi ontem, no meu, foi ontem, no meu Instagram, é, falando sobre. Deixa eu até pegar ele aqui. Ele é até meio engraçado, tem um pessoal que fica, ué, não entendi, então eu faço o quê da minha vida, né? Mas eu coloquei aqui um post que ele não é uma crítica a à, à universidade, ao ensino acadêmico, mas tá lá, o meu último post, ele diz assim: é um, um, são pais conversando lá com o filho, né, que ainda é um menino, ainda é uma criança, e o pai diz aqui, filho, você precisa fazer faculdade". Aí o filho pergunta: "Para eu ganhar bem?". E o pai não exatamente, aí o filho fala, ah, para eu trabalhar na minha área, aí o pai diz, também não, e aí o filho diz, né, ah, para eu conseguir um emprego mais fácil, e o pai fala, também não, <laughs> quer dizer, então para que, não é que eu vou fazer, na verdade, é, é como a gente está falando, e aqui o McComber, que, é, que fala muito melhor do que eu, obviamente, é, o que a gente está dizendo é que a universidade, a faculdade, por melhor que ela seja, por por mais que ela seja uma Harvard, ela não vai te dar todas as ferramentas que você precisa. E aí é como ele está colocando aqui, né? O que você precisa fazer é uh, aprender uh, de uma forma autodidata. O que, que é aprender de forma autodidata? É aprender sozinho. É você desenvolver a habilidade de aprender coisas sozinho, só que esse sozinho não quer dizer que é você do nada numa sala fechada, não é isso. Você pode aprender sozinho com um livro, você pode aprender sozinho com um vídeo no YouTube, com um curso, uh, com uh, através da experiência de alguém, como ele está falando aqui, né, que ele é uma das pessoas que tem essa experiência para te passar. Não necessariamente que, você, que vai cair um raio na tua cabeça e você vai aprender as coisas da noite para o dia. Não é isso. Mas o sozinho é você não depender de alguém que te diga: olha, você vai fazer isto de determinada forma, olha, você tem que aprender isto para depois aprender aquilo. Você pode aprender sozinho as coisas que você precisa neste momento. Então, se nesse momento você precisa é, saber como fazer um plano de negócio você não necessariamente tem que ir na ordem é, é, que a faculdade estipula as disciplinas que você vai aprender. Ah, o plano de negócio você só vai aprender, sei lá, no terceiro semestre. Tá bom, mas eu preciso aprender hoje. Então, aprenda sozinho, vá atrás, é, tenha a iniciativa de aprender aquilo que você precisa, sem que alguém diga não, a maneira de você aprender é esta ou aquela. E isto é ser autodidata e você saber reconhecer o que é que você precisa aprender qual é o conteúdo que você precisa naquele momento e onde você vai buscar talvez você faça um, um curso que você diga não foi esse mas isso não quer dizer que você é, possa falar por exemplo ah curso aí esses cursos aí não, não vale nada de repente você fez um curso ruim não significa que todos são de repente você assistiu um vídeo de uma pessoa que, que você até estava gostando ali, e de repente você fala, puxa, mas e aí? Me decepcionei. Não significa que todos os outros são ruins. A gente tem que é, parar um pouco com isso, né? De, de rotular tudo. Por isso que eu estou dizendo: é, você não pode rotular, a faculdade não presta. Não é isso. Tem muita gente que vive muito bem hoje, graças a um curso que ela fez na faculdade só que provavelmente se você conversar com essa pessoa e querer e quiser entender como é que ela fez para ela obter o sucesso, eu te garanto que ela não vai falar eu fiz a faculdade e parou Acabei foi o suficiente não ela fez a faculdade, depois ela foi fazer alguma outra coisa, ela foi assistir palestras, ela foi ela lê muito, ela enfim, ela não fez só aquilo. Pode ter certeza que a pessoa não fez só aquilo. Então, o que eu estou querendo dizer para você, e que o autor aqui também está querendo dizer para você, é que não basta apenas, não é uh, não vale a pena, é não basta apenas você fazer uma coisa, não basta apenas você fazer uma faculdade, não basta apenas você ler um livro, não basta apenas você fazer um curso. Mas você precisa de um conjunto de coisas, certo? Você sabe que eu tenho aqui do lado uma biblioteca vasta, mas é, nem toda a leitura de toda a minha, minha biblioteca é suficiente para responder todas as minhas perguntas. Por isso é que toda semana eu estou recebendo livro novo, é, e eu não espero só receber livros, eu estou pesquisando quais são os livros legais aqui. Do clube da leitura, sejam eles lançamentos, sejam eles livros antigos, né? Eu tô aqui com uma pilha de livro atrás de mim, ó, que tem um deles que tá aqui na, na fila, que é bem antigo, que é esse aqui, ó, mais esperto que o Diabo. Bem antigo esse livro. É... E é um dos livros que eu devo trazer aqui no, nos próximos clubes. Então, eu tô sempre pesquisando, por quê? Porque eu sei mais ou menos aqui o que eu quero passar para você, e eu preciso ter subsídios e preciso ter aqui informações, além do meu próprio conhecimento, para poder passar para você. Porque uma coisa que uh, uma pessoa vai poder te ensinar, e ela não vai poder ir além daquilo, é o seguinte: qualquer pessoa, por mais inteligente que ela seja, ela só vai poder te ensinar aquilo que ela sabe. Ela não pode te ensinar uma coisa que ela não sabe. é Óbvio, mas a gente não para às vezes para pensar no óbvio. Então, eu não quero ficar aqui passando para você só o conhecimento que eu tenha. Embora hoje ainda, nós já somos 4 e meia, já estamos aqui, né? Quatro e meia, então vamos acelerar. Mas, embora hoje eu, eu vá te dar vários exemplos meus, é, eu não quero só passar o meu conhecimento até aqui. Eu preciso ampliar o meu conhecimento para que você amplie o seu. E para que você também uh, possa passar isso para outras pessoas e que você não dependa só do meu conhecimento. Você sabe que esses dias uma pessoa escreveu para mim é, no direct do, do Instagram, ela, ela falou bem assim: "Ah, eu gostaria de te fazer uma pergunta. Porque? E eu vou dizer exatamente o, os nomes aqui. É, por, que que você, por que que o canal do primo pobre cresce mais do que o teu se o conteúdo do teu é melhor?" Aí eu falei, vem, falei, querida, vamos, vamos por partes. Primeiro, é, o, aí ela, ainda ela finalizou dizendo assim: as pessoas que assistem ele deveriam deixar de assistir para assistir você. Então eu falei, que, vamos, vamos por partes. Primeiro, nós não somos concorrentes. Aliás, eu e o Duda Feldberg somos amigos, tá? <laughs> amigos mesmo de. De eu ficar zoando ele aqui no WhatsApp, de eu mandar umas coisas aqui para ele, dele de mandar umas piadas aqui para mim, da gente gravar junto. Você sabe que tem vídeo dele aqui, tem vídeo meu lá no, no novo canal dele, que é o Pobre Show. Então, a, a gente admira muito o trabalho um do outro. É, nós não somos concorrentes, porque desde quando você, só porque você assiste um vídeo meu, você não deve assistir um dele. Você deve assistir o dele, o do Bruno Perini, o da Júlia Mendonça, o do Thiago Negro. Você deve ampliar o seu conhecimento além do que você aprende aqui. Porque o que, o que você aprende aqui tem limites. A forma de ensinar o mesmo o tema é diferente. O conhecimento de outros youtubers é maior do que o meu em várias outras áreas. Se você perguntar para mim hoje, Patrícia, qual é a pessoa que tem um canal no YouTube e que você considera o maior conhecedor de investimentos hoje? Eu vou te dizer, é o Bruno Perini. Na minha opinião, a pessoa que mais entende de investimento, que mais tem visão sobre investimento, visão futura sobre investimento, é o Perini. Porque o que mais tem é gente que analisa o que passou. Você tem que analisar o que passou. Mas você tem que saber o que, que você faz com aquela informação para entender qual vai ser o grande lance futuro. E o Bruno tem isso. Certo? Você tem lá o, o Duda, o primo pobre, que ele tem uma linguagem específica para um grupo de pessoas. Ele vive falando: o meu canal é canal para pobre. Se você é rico, vai assistir outra pessoa. Porque aqui eu vou falar com o pobre. Ele vai lá dizer como é que você vai economizar na banana e no não sei o quê quando você vai no supermercado. É isso que ele vai te falar, porque é dessa economia que você vai pegar ali 150, 100, 100 reais e vai começar a fazer a tua reserva de emergência. Então, o que você tem que entender é isso. Enquanto você ficar achando né, que, que o conhecimento que você tem só aqui. Ou só ali, ou só na tua faculdade é, é, é o suficiente, é o conhecimento suficiente, você não vai andar para frente. E eu usei esse exemplo dessa pessoa que me escreveu isso, porque outro pensamento extremamente errado é que, para você crescer, o outro tem que diminuir. Gente, isso não existe. Não existe. Por quê? É, primeiro, que você não cresce enquanto você fica segurando o outro lá embaixo. né? Imagina que eu estou aqui segurando todo mundo para baixo. Eu não, não consigo crescer, porque o meu foco está em segurar os outros lá embaixo. É, é, é meio ridículo isso até, bem ridículo isso até, né? E outra, não está escrito, nós não, não temos ainda, tá? Talvez tenha no futuro, não sei, porque as coisas no Brasil estão tão loucas, né? Mas a gente ainda não tem nenhuma lei que diga: olha, você só pode assistir uma hora de YouTube por semana. Nós não temos essa lei ainda, né? Então, você assiste o que você quiser na hora que você quiser. Não existe isso. Você lê o meu livro não significa que você não deve ler o livro dos outros, você deve ler todos. Inclusive, eu tenho um monte de livro aqui que eu estou cansada de dizer, que eu tenho um monte de livro aqui que eu comecei a ler que são umas porcarias. E as pessoas falam: Ah, então por que você não dá para alguém? Porque é uma porcaria, gente, que não serve, não presta. Então você tem que saber até aquilo que não presta. Não que eu vou ler o livro inteirinho. Se eu tô lendo ali o começo, tá legal. No meio, ixi, isso aqui já dá. Não, largo. Não serve. Então eu tenho que saber avaliar o que serve e o que não serve para mim. Tem coisas aqui que eu posso falar que você aí do, do outro lado pode dizer: isso aqui que a Patrícia falou, tá por fora. Isso aqui para mim. Ok, eu não vou falar 100% de coisas que vão se encaixar na sua vida. E ninguém vai. Nem eu, nem ninguém isso não existe então você tem que ser autodidata o que é ser autodidata é você construir o seu conhecimento porque o seu conhecimento vai ter a ver, ele vai ter a ver com a sua vida aquilo que você precisa certo aqui você vai aprender algumas coisas que não vão valer para a sua vida inteira em todos os sentidos vão valer para alguns então você tem que ir atrás e o que o autor aqui está falando é que nem a melhor universidade é capaz de te dar tudo aquilo que você precisa, ok? E aí, uh, ele começa a falar aqui também de algumas outras coisas que são muito interessantes e que complementam isso aqui que a gente está falando para eu passar para uma outra parte aqui que eu vou te dar hoje. Cinco passos que estão aqui no livro muito importantes. É, ele fala aqui sobre uma história de dois amigos que se encontraram depois de 25 anos. Então, eu vou ler esse trecho aqui para você. Ele diz assim: há uma velha história de dois amigos que se reencontraram na rua após 25 anos. Um deles, que se formara com as notas mais altas da turma, trabalhava então como subgerente de uma agência de um banco local. O outro, que nunca impressionara ninguém com seu intelecto. Tinha sua própria empresa e se tornou multimilionário. Quando seu amigo bancário lhe perguntou o segredo do sucesso, ele respondeu que era muito simples: eu tenho um produto que eu compro por dois dólares e vendo por cinco. É incrível quanto dinheiro você pode ganhar com um lucro de 60%. E aí, o autor complementa aqui essa história dizendo o seguinte: que ele, né? Ele diz: eu não tenho nenhum preconceito inato contra o intelecto contra a inteligência ou nesse caso contra a pós-graduação mas tais coisas não substituem o bom senso as habilidades interpessoais ou a experiência de vida suspeito que a harvard business school concorde com isso não há nada que me agradaria mais do que ver este livro se tornar leitura obrigatória lá pois é e hoje o que, que a gente vê aí é, nas universidades, né? A gente vê uh, um desprezo, digamos assim, por isso aqui que o autor está falando e que eu concordo 120%, que são coisas extremamente é, necessárias, que são essas experiências de outras pessoas, essa questão da, da convivência interpessoal, né? que hoje a gente tem aqui essa facilidade da internet que é maravilhosa você pode fazer hoje um, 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 uma faculdade ead né? que é melhor do que isso estudando na tua casa no horário que você pode enfim é muito bom mas esse tipo de coisa que acaba desprezando outras coisas muito importantes é que você tem que ficar aí de olho vivo porque olha só o que, que ele diz aqui né você não vai aprender o bom senso não tem aula de senso comum na faculdade. Não tem. É por isso que você vê tanta gente sem noção hoje em dia. Porque é falta é pura falta de bom senso. Pura falta de bom senso. E isso não se aprende na faculdade. Né? Isso não se ensina. Habilidades interpessoais. Então você vê lá pessoas que são é, gênios, digamos assim. São pessoas extremamente inteligentes, mas elas não se dão com ninguém. Elas não desenvolveram habilidades interpessoais. Por quê? Porque elas ficam lá dentro da casa delas, atrás de um computador. Você sabe que atrás de, do, de um computador todo mundo sabe tudo. Todo mundo é muito corajoso, né? Enfim. Ela não desenvolveu aquela habilidade. Simplesmente ela, ela não sabe. Por isso que você lê tanto comentário ridículo, né? na internet é, e que a pessoa não tem se mancou, ela não tem bom senso, ela, ela não, não caiu a ficha dela que se ela tivesse na frente daquela pessoa ela não diria aquilo. Aliás fica a dica, tá? Quando você for fazer um comentário, pensa o seguinte: você diria aquilo pessoalmente na cara da pessoa? Se a resposta for não e, e aí você tem que responder para você mesma, aí é você com você. A sua resposta, não. Eu, eu não falaria isso na cara da pessoa pessoalmente. Então, não escreva. Né? Habilidade interpessoal é que na, na internet, né? Como eu falei, as pessoas são muito corajosas, elas se acham o máximo, né? Por quê? Porque elas perderam a interpessoalidade, que é isso que é o convívio é, ali, face a face, com, com a pessoa. É você falar o que você quer sabendo que você pode tomar uma bela de uma invertida, né? E aí como é que você lida com a invertida? Indo para casa chorar, indo lá e apagando o comentário na internet é fácil, você vai lá e apaga o comentário, ninguém viu, né? Mas pessoalmente você vai sair meio, né, com o rabinho entre as pernas se você não souber fazer isso. E a experiência de vida, que é uma coisa que a faculdade não dá. É uma coisa que só vivendo você vai ter, né? Então há coisas que você aprende aos cinco anos de idade, outras que você vai aprender aos 10, outras que você vai aprender aos 30, e é isso que vai compor a sua experiência. Só que, como o autor diz aqui, é, através de experiências de pessoas como ele, você pode encurtar esse aprendizado. Então, coisas de repente que você ia aprender só lá depois que você quebrasse a cara. Você não necessariamente precisa quebrar a cara para aprender, certo? Então, entrando já aqui é, nos cinco passos que eu quero te passar, deixa eu só ver aqui umas coisas que eu grifei no livro, que às vezes eu grifo umas coisas interessantes e eu esqueço de ler aqui na hora. Ah, tá. Isso aqui faz parte de um. De um... Isso que vale a pena eu te falar assim antes de te dar os cinco passos. O autor, aqui no capítulo 1. Um, é, a parte 1 um do, do livro se chama Decifrando Pessoas. E isso aqui é de extrema importância e você só vai conseguir decifrar pessoas quando você convive com pessoas. Conviver com pessoas não é uma coisa que você consegue fazer só virtualmente. Você precisa também fazer pessoalmente. Então, se você acha que a inteligência artificial vai ser o suficiente, vai. vai ela está vindo aí com força total, mas ela não vai ser tudo na vida de uma pessoa. é Tudo isso que, que a modernidade, que a tecnologia está trazendo, ela vai, de certa forma, nos é, abreviar o tempo. Ela vai encurtar o tempo que a gente faz determinadas coisas. Mas, se você achar que isso é tudo, a inteligência artificial vai te emburrecer. Simples assim, ela vai te emburrecer. Então é aí que você tem que saber que o convívio interpessoal, coisas que só seres humanos podem fazer, é o que vai manter as pessoas, é, digamos, up to, up to date, vai atualizadas, né? é, não obsoletas. O que vai manter você ali uh, ainda no, no grande jogo né, do, do mercado, é você ter habilidades que nenhuma máquina vai ter certo? E uma delas é decifrar pessoas. E aqui nesse capítulo que se chama Decifrando Pessoas, o autor diz o seguinte: Em 1963, eu estava em Paris para a Copa do Mundo de Golfe, onde tive dois encontros casuais com Richard Nixon, que na época era presidente dos Estados Unidos. Um dos encontros foi no clube de golfe, quando ele veio até a minha mesa para falar com Gary Player, que era um jogador, e outro Uh, poucos dias depois, no restaurante é, Tour d'Argent, quando ele parou para conversar com Arnold Palmer e Jack Nichols, que, com quem eu estava jantando. Então, o Nixon, você imagina, né? Presidente dos Estados Unidos, estava lá em Paris, encontrou lá com, casualmente aqui com o um autor, mas ele foi para falar com as pessoas que estavam com ele. Né, ele não foi para falar com o. o, o uma comarca aqui, ele foi para uh, falar com as pessoas que estavam na mesa. E aí o que, que acontece? Né? Nesses dois encontros que tiveram aí poucos dias de diferença entre um e o outro, o autor observou que o Nixon chegou até eles e fez comentários razoavelmente agradáveis. E aí eu vou ler aqui o que ele fala. O que ficou em minha memória foi que, nas duas ocasiões, o Nixon usou as mesmas palavras. Exatamente as mesmas cinco ou seis frases. Era como se estivesse conversando com bonecos em vez de pessoas. Como se ele tivesse um repertório de falas para cada tipo de gente que ele viesse a encontrar. Cinco ou seis frases para uma personalidade esportiva, um parágrafo para o empresário, outro para uma figura religiosa. Quer dizer, o que, que ele está falando aqui? Que a impressão que ele teve do do presidente dos estados unidos lá naquela época é de que ele estava agindo como se ele fosse uma máquina e como se as pessoas fossem bonecos o que, que ele criou ali ele criou uh, mecanismos automatizados que é o que a tecnologia faz né ela automatiza operações então o nixon fez isso numa época em que a tecnologia era ainda lá muito aquém do que é hoje né mas ele criou ali Digamos, receitinhas de bolo que na cabeça dele iam sempre dar certo. Então, quando eu encontrar com uma personalidade esportiva importante, eu vou dizer essas cinco ou seis frases aqui, que, até como o autor diz, eram razoavelmente agradáveis, né? Para passar a impressão de quem eu sou. Porque ninguém entende de todos os assuntos, tá certo? Então, quando eu encontrar com uma personalidade esportiva. Eu já tenho aqui decorado na minha cabeça o que eu vou falar, e vai ser isso aqui. Quando eu encontrar com o um empresário, eu vou dizer, de repente, ali o que todo empresário quer ouvir, né? Que precisa facilitar o ambiente de negócio, que precisa baixar imposto, né? precisa facilitar a contratação de pessoal. Ele devia ter lá as suas frases, né? Que todo político tem, né? Todo político tem. Tanto é que se você pegar. Vai aqui no YouTube, faz uma experiência. Entra aqui no YouTube e ver as campanhas presidenciais lá de trás. Assiste a do Collor, lá atrás, né, depois da, do fracasso retumbante do Sarney, veio lá o Fernando Collor, que foi quem ganhou, né, a presidência, e fez lá todo um discurso que se você pegar aquele discurso do Collor, que acho que foi em 89, já nem me lembro direito, é, ele não é muito diferente dos discursos de hoje, só que a gente tá falando lá de 89, 90, né, Olha quantos anos, e os discursinhos são os mesmos, porque esses caras falam o que eles acham que os bonecos, que no caso somos nós, né, o eleitor, querem ouvir. Então, eles são assim. Só que aqui uma né, o Nixon não contava com a astúcia dele, <laughs> que ele tinha desenvolvido uma habilidade que era de decifrar as pessoas. Então, ele já viu naqueles dois encontros, que nem foram com ele, porque casualmente ele estava né, junto com pessoas que interessavam para o Nixon, ele não interessava para o Nixon, mas é, ele viu, ele já conseguiu decifrar quem era ele. Ele é uma pessoa que acha que todo mundo será convencido pelo discursinho dele, pelas quatro, cinco falas lá que ele vai dar, decoradinhas, é, mas ele não é quem ele diz ser e mais tarde, se você conhece um pouquinho da, da, da política americana, você já ouviu falar no escândalo do Watergate, que foi o que derrubou ele, enfim, não vou entrar nesse aspecto, mas meio que se provou, entre aspas, é, quem era o Nixon na real. Era aquela pessoa que se escondia atrás daquelas frasezinhas bonitinhas e tal e coisa. E aí ele conta aqui uma, uma outra história, que é um contraponto, é, sobre uma outra pessoa que foi o, o Doug Sanders que era um, um jogador uh, de golfe e que ele também era agenciado da IMG aqui que era a empresa né do, do autor uh, e geralmente as pessoas não falavam muito bem do Sanders as pessoas diziam ah esse cara não é muito honesto esse cara aí se mete com umas pessoas meio esquisitas por que que você está agenciando esse sujeito porque ele pode né, botar aí a imagem da tua empresa meio aí na, na dúvida, né? Porque olha quem ele é, olha o que todo mundo fala dele. Só que a habilidade que o Macomer, é, o Macomer tinha de decifrar pessoas mostrou que realmente o Sanders não era a pessoa que tinha, vamos colocar assim, a melhor índole do planeta Terra, né? Ele não era tudo aquilo. Só que... Uh, o autor conseguiu decifrar que ele era uma pessoa, é, digamos, que ele cumpria aquilo que ele prometia. Se ele te dizia que ele ia fazer tal coisa, ele ia fazer tal coisa. Ele poderia até não ser tão... Ele, ele era meio baderneiro, né? Que é aqui que o cara fala, ele é meio festeiro, ele se envolvia em umas polêmicas. Então, ele, ele não tinha muito filtro, digamos assim, para você entender quem era o Sanders, né? Só que ele era um, uma pessoa de palavra. Quando ele dizia, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Não precisava assinar um papel para isso. Ele era um sujeito que dizia, falei que vou fazer, vou fazer. Mesmo que eu me, me dane por isso. E ele conseguiu decifrar isso, por quê? Porque o cara se metia em frias, justamente porque ele era meio burro, digamos assim, de se meter em umas polêmicas desnecessárias. Fala, oh, meu, por que você se mete aí? Né? Ah, porque é o que eu acho e eu vou falar e que se dane. Então, ele conseguiu decifrar que ele era uma pessoa que por mais que tivesse esse lado meio burro de ser, ele era uma pessoa que dizia assim, não, eu, eu sou responsável por aquilo que eu falo, falei mesmo e daí. Por isso que, se, que ele se metia de vez em quando em umas burradas e tal. E aí ele conta que também aconteceu uma coisa que veio provar e comprovar aquela impressão que ele tinha do Sanders. Porque o que, que aconteceu? A IMG fez lá uma campanha para ele no, no campeonato lá que teve, e ele, uh, e a IMG tinha que receber uma porcentagem do que ele ganhasse. Então não era, não era um valor fixo, era uma porcentagem fixa em cima de um valor variável. Só que o Sanders foi pago em dinheiro, lá naquela época, né, lá nos anos 60, o Sanders foi pago em dinheiro, não foi uma operação bancária que pudesse ser comprovado quanto ele recebeu. Então, o que, que acontece? Para pagar menos é, comissão para a IMG, ele poderia ter combinado lá com o pessoal do campeonato e ter dito, ó, eu recebi, sei lá, 100 mil dólares, é, digamos que eu tenha recebido 70, tá? É nós, estamos juntos, né? Não, é, primeiro ele recebeu lá, ninguém ia ter ficado sabendo, né? Ele recebeu em dinheiro, e é, ele pegou também dinheiro, fez lá a contabilidade dele, viu que a porcentagem da IMG era X, contou o dinheiro, pôs dentro do envelope e botou no correio. <laughs> Não faço isso hoje, <laughs> mas ele botou no correio e mandou para a IMG no nome lá do Fulano de Tal. E, e, sem falar A, sem falar nada, sem pedir um recibo, sem coisa nenhuma. E aí, quando uma uh, uh, comer que abriu o envelope e viu aquele mundo de dinheiro, a única coisa que fazia ele entender que quem pagou foi o Sanders era o remetente. Estava lá, Doug Sanders, endereço X. Ele, aí ele entendeu, ele falou: Bom, isso aqui é a comissão do que o cara recebeu. Ele podia nem ter pago. Não tinha como. Não tinha um papel, não tinha, não tinha nada. Então você veja, né? Como você saber decifrar pessoas é importante. Por quê? Por mais que você faça as coisas via internet, etc e tal, sempre vai ter uma pessoa lá do outro lado. E se você não souber decifrar as pessoas, você vai, de repente, se associar a pessoas que vão te decepcionar lá na frente. Também não, não significa que é uma garantia, né? de você é, nunca se associar com uma pessoa que vai te decepcionar grandemente não é garantia o, o, o seus é, digamos assim a sua percepção pode te enganar também certo mas se você souber desenvolver essa habilidade que você não aprende em Harvard nem em universidade nenhuma as suas chances de se associar com pessoas que vão te trazer problema Problemas futuramente será maior, percebe? E aí, uma coisa que eu estou percebendo aqui é que já são quase cinco horas, e eu tenho separado aqui esses cinco pontos é, que o autor coloca, que são coisas muito importantes que você não aprende na universidade, e aí eu vou propor o seguinte para vocês, vocês me digam aí. É, eu acho melhor a gente voltar no próximo domingo, dia 28 de maio, para a gente falar exclusivamente desses cinco pontos aqui. Vocês topam? Porque para eu falar muito rapidamente deles agora, é... acho que não faz sentido, para eu estender demais também a aula hoje, vai ficar meio complicado, até que é porque a minha voz já está falhando, né? como você deve ter percebido, já não está lá essas coisas, né? E, e aí eu me comprometo a voltar Aqui, ó, já estou vendo um, um sim, um topo, legal. Então é isso aí, gente. Vi aqui cinco, seis, sim, vários, um, alguns topo aqui. Então beleza. Então ficamos é, da seguinte forma. Aí, Valéria com certeza, né? Então ok. Então fazemos o seguinte. Vamos voltar. Ah, vai ser até legal, sabe por quê? Sabe que aqui até o que dá errado era para dar errado dar certo, né? O que que acontece? Você pode esta semana, encomendar aí o seu livro, compre onde você quiser, porque eu não ganho comissão nenhuma. Até poderia, né? Mas enfim. Você compre aí o seu livro. Isso você não aprende em Harvard, pede aí, dependendo aí do site que onde você compre, entrega rapidamente, também dependendo de onde você mora, e às vezes em 24 horas você está com o livro na mão. Será legal você ter o livro aí para a gente falar sobre esses cinco pontos importantes. Que a gente vai trazer no domingo que vem, tá bom? Então, só para reforçar aí, é, não teremos lançamento do curso no dia 4 de junho, mas teremos lançamento do curso no dia 9 de julho, tá? Então, 9 de julho, anota aí na sua agenda que nós vamos ter o lançamento do curso Organização Financeira de a a Z, tá muito legal. Eu sei que eu sou suspeita para falar do curso. Mas o curso é muito legal e eu acredito que vai valer a pena você fazer. Agora, antes de você fazer o curso, o que, que você faz? Vai aqui na descrição do vídeo. Tem o link para você entrar na minha lista VIP do WhatsApp. Você não vai receber mensagens dos ursinhos carinhosos 5 horas da manhã desejando bom dia, tá certo? <laughs> Porque já, já vai ser o indício de que o dia vai ser péssimo, né? Mas não é isso que você vai receber. O que, que você vai receber? Dicas de finanças, dicas de empreendedorismo, dicas sobre transformação pessoal, dicas ali rapidinhas para o seu dia a dia e principalmente informações sobre o curso. Tá bom? Então, entra lá na lista VIP, porque tudo que a gente for fazer do curso, inclusive dias e horários, das aulas gratuitas, porque teremos sim aulas gratuitas, o curso de novo, não vai ser gratuito, o curso terá um custo que a gente vai dizer mais adiante para você, até porque como eu falei anteriormente, ainda nem terminei de escrever todas as aulas, pode ser que ele fique um pouco mais extenso, pode ser que a gente desenvolva ali algum material, tá? Mas e isso tudo vai compor o preço do curso. Mas você vai receber todas as informações através da lista VIP. A gente vai colocar informações aqui no YouTube, informações também no meu Instagram, mas quem estiver na, na lista VIP, obviamente, vai receber primeiro e vai saber de antemão. Não vai perder ali nenhum, nenhuma informação importante sobre o curso, tá bom? Então entra lá na, na lista VIP e a gente se vê durante a semana. Um beijo para você e até mais. Tchau, tchau.